Evolize, número 24, Fabiano. Número 4, Maicon. Número 7, Ricardo Quaresma. Número 8, Josué. Número 11, Gilás. Número 21, Ricardo. 22, Maitalá. 25, Fernando. 26, Alexandre. 28, Kelvin. E com o número 35, Steven Pazur. Uma volta para a nossa equipa. No meio pelos coletes, o número 39, Martins, 10, Guarda Nero, 13, Diego Reis, 16, Zé Guerra, 17, Silvestre Varela.